Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje nós vamos fazer este suplá. Ele ficou com 40 centímetros de diâmetro. Trabalhei aqui, ó, no início ponto alto, depois o ponto avelã, ponto alto, ponto avelã novamente. A diferença aqui, ó, que eu trabalhei o ponto avelã aqui no início com 4 laçadas na agulha. Aqui eu trabalhei com 3 laçadas. E aqui nessas duas carreiras eu trabalhei com 2 laçadas e fiz o ponto avelã para ficar um pouco menorzinho aqui, ó. Para não ficar muito amontoados os pontos. Eu testei, fiz aqui várias vezes, fiz, desmanchei até dar certinho. Então aqui, ó, para o meu ponto, eu fiz com 2 laçadinhas. Com 3 laçadinhas ficou sobrando muito ponto aqui. Então eu tive que adaptar. Conforme a gente vai fazendo, você vai adaptando também, porque não tem a quantidade aqui necessária de pontos para você fazer. Então você vai adaptando, se precisar aumenta, você faz, se não precisar, você segue fazendo o seu trabalho para ele ficar retinho assim. Fiz também o porta-copos. O início aqui eu trabalhei da mesma maneira, a diferença é que eu comecei aqui com menos pontos, fiz com 12 pontos altos. E aqui no suplá eu comecei com 14 pontos altos ali no anel mágico. O final aqui do bico eu fiz ele múltiplo de 4, mas também se você chegar no final e sobrar ou faltar ponto, eu vou explicar para vocês certinho para você ir adaptando aí a sua peça. O meu suplá ficou com 40 centímetros de diâmetro. E o porta-copos ficou com 13 centímetros de diâmetro. O porta-copos ficou pesando 20 gramas. E aqui o suplá ficou com 180 gramas. Então, se você for fazer só de uma cor, você vai precisar de 180 gramas aqui para o suplá. Eu usei 70 gramas aqui na cor cinza, o Barroco Max Color 6, cor 8212. E no fio azul eu usei 110 gramas, cor 2500, fio 6 também, Barroco Max Color 100% algodão, tex dele é 885. Usei para fazer a minha peça a agulha 3,5. Para fazer aqui a videoaula com vocês, eu vou usar essas duas cores, porque aqui na minha cidade não encontrei mais o fio cinza. Então, eu só tenho azul, mas isso aqui, ó, você pode fazer a combinação de cor aí da sua preferência. Pode fazer também cores para o Natal, fica bem legal. Ou você pode fazer só de uma cor, ou também que pode fazer com mais cores, tá? Então, aqui eu vou usar a cor 1114 e a cor 4456. Eu já tenho porta-copos para vocês terem uma base de como fica com essa combinação de cores. Também achei super legal. Achei que combinou bem aqui, ó. E vamos usar aqui a agulha 3,5. Então, eu vou começar aqui com o fio número 1114. É o fio Barroco Max Color 100% algodão, fio número 6. Nós vamos iniciar aqui fazendo o anel mágico. Então, deixa aqui esse pedacinho de fio aqui na palma da minha mão. É o que eu vou usar para o arremate depois. E esse fio que está vindo do novelo, eu passo aqui por cima do meu dedo, dos meus dois dedos, e faço um X aqui, ó. Com os outros dois, eu seguro o fio. Agora aqui, eu vou inserir a agulha aqui embaixo desse fio e puxo o outro que está vindo do novelo. Vou fazer aqui um pontinho para prender o fio. Agora, eu vou subir mais duas correntinhas. Tenho aqui o meu primeiro ponto alto. Vou trabalhar aqui mais 13 pontos altos, porque eu preciso de 14 pontos aqui para o suplá. Então, já tenho dois pontos, dou a laçada, passo aqui por dentro do anel mágico, puxo meu fio. E tiro aqui de duas em duas alcinhas. Então, eu já tenho 13 pontos. Aqui eu já vou arrumando um pouquinho, não puxo muito, só para ficar melhor aqui para eu trabalhar.
E vamos continuar aqui então fazendo os pontos até completar 14 pontos altos, contando com essas correntinhas iniciais. Então, aqui eu já tenho 5, vou fazer o meu até ficar com 14. Terminei os 14 pontos, agora eu puxo aqui o fio do anel mágico. Aqui eu vou arrumando dessa forma para não ficar tudo amontoado os pontos e vou puxando até ficar bem fechadinho aqui, ó. Agora eu venho aqui, ó, nessa terceira correntinha aqui onde eu iniciei a carreira, finalizo com ponto baixíssimo. Entro bem aqui no meio da correntinha, nessa terceira, e faço um ponto baixíssimo puxando o fio aqui, ó, tudo de uma vez. Vou no próximo ponto, faço um ponto baixo e subo duas correntinhas para iniciar a minha carreira. Agora aqui nós vamos começar o ponto avelã. Então, aqui o primeiro ponto, eu já tenho essas duas correntinhas que eu conto como a primeira laçada que eu preciso fazer aqui na agulha. Então, eu vou dar uma laçada no mesmo espaço. Vou inserir a agulha, puxo aqui o fio e vou alongar o fio para ficar da altura de um ponto alto. Vou laçar aqui novamente pela segunda vez, aqui eu seguro para não escapar. No mesmo espaço, busco o fio ali por trás e alongo novamente. Fiz por duas vezes. Mais uma vez, eu dou a laçada, seguro o fio no mesmo espaço, busco o fio e alongo novamente. Então, aqui esse primeiro ponto vai ser dessa forma, porque eu já tenho aqui essas correntinhas iniciais que eu conto como ponto. Os próximos, nós vamos fazer isso por quatro vezes. Então, aqui, ó, eu tenho três, seis fiozinhos. Eu vou tirar esses seis tudo de uma vez, então eu laço o fio e vou passar aqui, ó, por dentro de todos os pontos. E ficou dois pontinhos. Esses dois pontinhos eu tiro os dois juntos, ficando assim. Agora aqui eu vou fazer duas correntinhas. Se você achar que é pouca correntinha e ficar muito apertado repuxando seus pontos, você pode fazer aqui com três correntinhas também. Então, agora nós vamos para o próximo ponto avelã. Dou a laçada, venho no próximo ponto alto, então, eu vou trabalhar dessa forma em todos os pontos altos. Próximo ponto, puxo o fio e alongo. Vou fazer isso por quatro vezes, seguro. Então, já fiz uma, duas, laço novamente, seguro, três, laço novamente e mais uma vez. Tudo no mesmo pontinho ali, ó. Fiz por quatro vezes. Então, eu tenho aqui três, seis, oito. Vou tirar esses oito. E esse último aqui eu deixo para tirar depois os dois juntos. Dou a laçada e passo ali por dentro. Aqui, ó, é melhor a pontinha da agulha estar virada para baixo para não enroscar os fiozinhos. Se você deixar assim, ó, aqui na hora de tirar fica mais difícil. Então, eu laço e ela fica para baixo, ó. Passo ali por dentro de todos esses pontinhos. Você pode ir mexendo dessa forma, um jeito que fique mais fácil. Sobraram os dois pontinhos, tiro de uma vez. Faço duas correntinhas. E vamos para o próximo ponto, fazer mais um ponto avelã. Dei a laçada, busquei o meu fio e alongo ali, por causa da altura do ponto alto. Faço por quatro vezes. Duas, três e quatro. Dou a laçada e passo aqui por dentro dos pontos e agora esses dois últimos. Então, eu tiro em duas vezes. Tiro aqui todos os pontos e esse último que fica na agulha eu deixo ali para tirar os dois últimos. Dou a laçada, alongo o fio, dou a laçada, busco o fio novamente e alongo
Fiz por 2 vezes, 3 vezes e 4 vezes. Então, eu sempre procuro ajustar bem para ficar tudo do mesmo tamanho. Tiro aqui esses pontinhos e sobra 2. Tiro os 2 de uma vez e 2 correntinhas. Então, nós vamos trabalhar dessa forma aqui, ó, até finalizar a carreira, fazendo o ponto avelã. Se você quiser ele um pouquinho, não quiser muito cheinho, você pode fazer aqui o ficheinho também. Você pode fazer esses pontos para ficar mais baixinho com 3 pontos, na agulha. Em vez de passar 4 vezes aqui, você pode fazer com 3. Ele vai ficar um pouco mais fininho, mais baixinho. Então, aqui eu faço com 4. Dou 4 vezes aqui, ó, laçada e puxo. E tiro os pontos de uma vez. Depois, os 2 últimos. 2 correntinhas. Talvez no começo seja um pouco complicado de fazer, porque pode escapar os fios. Na hora de passar aqui por dentro também pode ser um pouco complicado, mas você vai treinando aí até que você consegue. Não pode desistir. Tirei os 8 pontinhos e agora os 2 últimos. Depois que você pega a prática aqui, ó, ele vai bem rapidinho, então não é muito difícil de fazer e fica bem legal aqui, ó, esse ponto no crochê, ó, ponto avelã. Então eu vou fazer o meu, quando estiver finalizando eu volto pra gente finalizar junto a carreira. Finalizando então aqui a carreira, eu já tenho 13 pontos avelã. Fiz as 2 correntinhas. Agora aqui, ó, nesse pontinho nós precisamos fazer o nosso último ponto para finalizar a carreira. Então vem bem nesse pontinho e faço aqui o ponto avelã com as 4 laçadinhas aqui na agulha. Vou alongando o fio, passo por 4 vezes e faço o meu ponto. Depois faço 2 correntinhas. E agora vou finalizar aqui onde eu iniciei. Bem aqui onde eu tenho essas correntinhas, eu venho ali, ó, em cima do ponto e faço um ponto baixíssimo. E finalizei a primeira carreira. Agora nós vamos trabalhar nesse espaço de 2 correntinhas. Vou dentro do próximo espacinho, então, aqui, ó, de correntinhas, faço um ponto baixo e uma correntinha para dar a altura do meu ponto alto. Vou trabalhar aqui mais 2 pontos altos, porque em cada espacinho desse, eu vou fazer aqui 3 pontos altos. Então, eu tenho aqui o ponto baixo, uma correntinha, que é o ponto alto, e mais 2 pontos. Vou para o próximo espacinho de 2 correntinhas e trabalho 3 pontos altos. Vou para o próximo espacinho, 3 pontos altos. Trabalho desta forma até finalizar a carreira. Para o meu ponto, aqui ficou bom com 3 pontos altos. Então, você vai fazendo e vai vendo aí conforme está ficando. Se ficar faltando ponto, você pode fazer com 4 pontos altos, não tem problema. Você pode aumentar ou pode diminuir essa quantidade de pontos. A minha primeira peça ali que eu fiz no fio cinza e azul, eu desmanchei por várias vezes porque eu fui testando qual a quantidade de pontos que fica melhor. Então, você não precisa assim ter medo de ter que desmanchar e refazer. É dessa forma que a gente vai treinando, praticando e o crochê vai ficando cada vez melhor. Então, se precisar desmanchar, você pode desmanchar e muda e altera a quantidade de pontos. O meu eu tentei fazer com 4 pontos, mas ficou sobrando muito ponto.
E eu desmanchei e fiz com três pontos altos. Então, aqui nós já estamos finalizando, fazendo os três pontos em cada espaço, que no último espacinho faço os três pontos altos e finalizo a carreira. Para finalizar aqui a carreira, onde eu iniciei, que eu fiz aqui, ó, o ponto baixo e uma correntinha, eu venho na correntinha. Aqui bem no meio da correntinha. Então, aqui eu não finalizo no ponto baixo. Tem que ser aqui, ó, na correntinha. Eu coloco a minha agulha ali e levo lá para o lado avesso, ó. E por lá eu puxo o fiozinho e faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo ponto, faço um ponto baixo e uma correntinha para dar a altura do meu primeiro ponto alto. Vou fazer um aumento que é mais um ponto alto aqui no mesmo espacinho. Então, eu tenho aqui, ó, dois pontos altos. Aqui também, se você quiser fazer sem ter duas carreiras, aqui você já pode começar o ponto avelã também. Então, aqui a ordem, você pode alterar conforme você quiser aí na sua peça. É, eu fiz aqui, ó, duas carreiras em ponto alto, depois o ponto avelã. Uma carreira em ponto baixo, duas em ponto alto, ponto avelã. Duas carreiras em ponto alto, ponto avelã. Mas isso aqui, ó, você pode ir fazendo e adaptando aí de várias formas aí o teu suplá. Então, agora nessa carreira, eu vou fazer aqui dois pontos sozinhos e dois pontos juntos. Aqui tem um ponto em cada ponto. E no próximo, eu faço dois pontos altos juntos. Dois pontos sozinhos. E dois pontos juntos. Dois pontos sozinho e dois juntos. Vou seguir dessa forma até eu finalizar a carreira. Finalizando ali a minha carreira, eu fiz ali o aumento, e agora entre um aumento e outro, eu vou ter dois pontos altos. Então, eu tenho um aumento no começo e fiz o aumento aqui. Porque aqui eu ainda tenho dois pontinhos, então aqui o meu ponto deu certinho essa quantidade de pontos para fazer dois pontos e um aumento, dois pontos e um aumento. Mas pode acontecer de você chegar aqui e só precisar de fazer um ponto, porque aqui, ó, depende da quantidade de pontos da carreira anterior. Não tem problema se você chegou aqui e sobraram, três pontos, ou dois pontos, ou um ponto. Se deu dois pontos, vai ficar certinho igual o meu. Se não, não tem problema, pode fazer só um ponto. Finaliza aqui, ó, onde eu tenho um ponto baixo e uma correntinha. Finalizo nessa correntinha com ponto baixíssimo, ficando dessa forma. E agora vamos para a próxima carreira, onde vamos fazer ponto avelã novamente. Só que eu vou fazer com três laçadinhas, tá? Então, eu vou para o próximo ponto, faço um ponto baixo, duas correntinhas, para ser o meu primeiro ponto aqui. Então, eu vou fazer aqui por mais duas vezes, porque eu vou trabalhar nessa carreira com três laçadas. Então, eu tenho o primeiro ponto, eu dou a laçada, busco o fio e alongo. Dou a laçada, seguro, busco o fio novamente. Aqui tudo nesse mesmo espacinho, ó. E agora, eu tenho aqui, ó, quatro pontinhos que eu vou tirar agora. Deixa aquele último ali. Sobraram dois, eu tiro os dois, ficando desta forma. Agora, depois que eu terminei, eu vou fazer uma correntinha. Vou para o próximo ponto, dou a laçada. Então, eu trabalho em todos os pontos o ponto avelã. Alongo o fio, dou a laçada novamente pela segunda vez. Alongo o fio e dou a laçada pela terceira vez. Alongo o fio.
Então, agora aqui nós temos seis alcinhas que a gente vai tirar de uma vez. Laço o fio e passo aqui por dentro dessas seis alcinhas. Sobraram duas, tiro as duas. Uma correntinha, vou para o próximo ponto e faço novamente o ponto avelã com três laçadas. Duas, três. Fica ali seis alcinhas e eu tiro essas seis de uma vez e depois as duas últimas e uma correntinha de separação. Estou fazendo com uma correntinha, porque eu também aqui, gente, eu fiz com duas correntinhas e ficou muito frouxo aqui essa parte. Então, eu estou fazendo com uma correntinha de separação. Pode ser sem correntinha de separação? Pode também. Você vai trabalhar sempre conforme a tensão do seu ponto. Se a tensão do seu ponto é parecida com o meu, você pode seguir dessa mesma forma com essa quantidade de correntinhas. Mas se é mais apertado ou mais solto, você pode diminuir essas correntinhas ou você pode estar aumentando também. Então, nós vamos trabalhar aqui ponto avelã. Estou trabalhando com três laçadas. Se você quiser com quatro, pode também. E vou fazendo dessa forma aqui. Então, está ficando assim a minha peça, ó. Vou seguir dessa forma até finalizar a carreira. Aqui eu já estou finalizando a carreira. Eu fiquei aqui, ó, com 56 pontos avelã, mas se você tem mais ou tem menos, aí não tem problema. Pode continuar, que dá certinho. Cheguei aqui, então, onde eu fiz o primeiro ponto, bem em cima dele, eu finalizo com ponto baixíssimo. Agora, eu vou trabalhar nesse espacinho de correntinha. Vou fazer dois pontos baixos no primeiro espacinho. No próximo, eu faço um ponto baixo. No próximo, eu faço dois pontos baixos no mesmo espaço. E no próximo, eu faço um ponto baixo. Então, aqui eu vou trabalhar dois pontos no mesmo espaço e depois um ponto sozinho. Dois pontos no mesmo espaço e depois um ponto sozinho. Lembrando que você pode mudar essa quantidade de pontos, porque você vai fazer conforme aí o seu ponto. Eu fiz dessa forma para juntar ali os pontos da carreira anterior, porque se eu fizer aqui dois pontos em cada espaço, vai ficar muito solto aqui meus pontos, vai ficar sobrando muito ponto. Então, eu intercalei dessa forma, fazendo dois juntos e um sozinho, dois juntos e um sozinho, até finalizar aqui a minha carreira. Então, aqui o meu está ficando dessa forma aqui, ó. Dois pontos juntos e um sozinho, dois juntos e um sozinho. Chegando aqui no final, eu fiz dois pontos juntos, então ali eu também tenho dois juntos. Aqui no último eu faço um ponto sozinho. E aqui onde eu iniciei, que eu tenho esses dois pontos baixos, eu finalizo aqui, ó, nesse primeiro ponto baixo, fazendo aqui um ponto baixíssimo. Ficando desta forma. Agora, na próxima carreira, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto baixo. Faço um ponto baixo e uma correntinha, que é o meu primeiro ponto alto. Vou no próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo ponto alto. Eu vou fazer aqui um ponto para cada ponto da carreira anterior. Vou fazer aqui sem aumento, porque se eu fizer aumento aqui na minha peça, vai começar a sobrar pontos. Então, eu vou fazer aqui ponto sobre ponto. Se começar a ficar repuxado, você pode fazer aumento. Então, aqui no meu, eu vou fazer ponto sobre ponto, para ficar mais juntinho aqui os pontos altos e não ficar sobrando ponto aqui nessa carreira.
Vou seguir dessa forma até eu finalizar a minha carreira, fazendo somente ponto alto para cada ponto baixo da carreira anterior. Então, conforme você vai fazendo, aqui ó, tá ficando bem certinho. Se eu colocar aumento, vai ficar assim, ó, sobrando pontos, assim. Então, não pode ficar sobrando ponto, tem que ficar certinho. Se você talvez esteja fazendo, tem um ponto mais apertado, pode ser que comece a repuxar e ficar assim, virando um chapéu. Então, você trabalha aí mais ou menos uns 5 pontos, faz aumento, 5 pontos e aumentos, e vai testando dessa forma. Quando você coloca assim, ó, numa superfície plana e fica retinho, você pode continuar a sua peça aí normal, não precisa desmanchar. Mas se você vê que precisa aumentar ou diminuir pontos, você desmancha e faz aí o seu aumento ou a sua diminuição. Aqui eu já estou finalizando a carreira. Voltei aqui, ó, pra gente fazer o último pontinho junto. Então, sempre tem que fazer um ponto alto ali naquele pontinho, para que fique bem juntinho aqui os pontos. Então, aqui eu fiz o penúltimo ponto. E agora vamos fazer o último aqui nesse pontinho, ó, antes desse ponto baixo onde eu iniciei a carreira. Faço aqui o ponto alto. Finalizo aqui fazendo um ponto baixíssimo. Onde eu tenho um ponto baixo, uma correntinha, eu pego na correntinha e faço um ponto baixíssimo. Ficando desta forma. Agora, a nossa próxima carreira será em ponto alto novamente. Então, eu vou no próximo ponto. Faço um ponto baixo e uma correntinha para ser o meu primeiro ponto alto. No mesmo espaço, eu faço mais um ponto alto, que será o meu primeiro aumento aqui da carreira. Agora eu vou trabalhar três pontos sozinhos. E no próximo ponto alto eu faço um aumento, que são dois pontos altos aqui no mesmo espacinho. Então, nesta carreira, depois do aumento, eu faço três pontos sozinhos. Entre um aumento e o outro, nós vamos ficar com três pontos altos. Fiz os três pontos sozinhos, agora eu faço dois pontos juntos. Eu vou seguir com esta sequência até finalizar a carreira. Três pontos sozinhos, depois eu faço dois pontos juntos. Três sozinhos e dois juntos. Por toda a volta aqui do meu suplá. Aqui eu fiz os três pontos altos depois do aumento, finalizei com ponto baixíssimo. Agora vamos para a próxima carreira com o ponto avelã novamente, que é esta carreira. Só que nesta carreira aqui, eu fiz o ponto avelã com duas laçadas. Então aqui eu fiz com quatro, com três e aqui com duas. E nessa última aqui também eu fiz com duas. Aqui, ó, eu fiz sem correntinha de separação, porque com correntinha ficou sobrando ponto, então eu fiz sem correntinha de separação. Fiz ponto avelã sobre cada ponto alto da carreira anterior, só que fiz sem correntinha de separação. Então, agora, para iniciar a próxima carreira, vou fazer aqui o ponto baixo e vou subir somente uma correntinha, porque agora o meu ponto avelã vai ser com duas laçadas. Então, se eu fizer só mais um ponto ali, não vai ficar dessa forma aqui. Então, eu não vou contar isso aqui como ponto agora. Dou a laçada, no mesmo espacinho, eu vou fazer aqui o ponto avelã com duas laçadas. Puxo o fio e alongo. E faço mais uma vez. Seguro, ou no mesmo espaço, puxo o fio e alongo. Tiro essas alcinhas de uma vez e as duas últimas. Sem correntinha de separação, vou no próximo ponto. Alongo o fio, laço novamente, seguro, vou no mesmo espaço, alongo o fio. Aqui eu tenho, ó, quatro laçadinhas. Tiro essas quatro
e depois essas duas. Vou no próximo ponto e faço ponto avelã com duas laçadinhas novamente. Então, aqui eu não estou fazendo correntinha de separação. Mas se você vê que precisa fazer, você pode estar fazendo correntinha de separação. Se você vê que fica muito ponto, se você fazer a correntinha de separação, você pode intercalando. Depois de um ponto você faz, depois do outro ponto não faz. Ou um ponto sim, um ponto não. Aqui para o meu ponto deu certo sem correntinha em nenhum ponto aqui, ó. Eu segui dessa forma, fazendo ponto avelã com duas laçadas, primeira e segunda, sem correntinha de separação. Vou no próximo ponto e faço novamente o ponto avelã, ficando dessa forma aqui. Então, eu vou seguir aqui com o meu até finalizar a minha carreira. Agora aqui, então, nós vamos fazer ali o nosso último ponto avelã, que é aqui, ó, nesse pontinho, pra ficar bem juntinho aqui os pontos. Sempre tem esse pontinho aqui, ó, que é o ponto baixíssimo quando a gente finaliza a carreira e depois faz o ponto baixo. Então, sempre nele ali a gente tem que fazer o último ponto. Então, vou fazer aqui o ponto avelã, uma laçada e duas. Passo aqui por dentro e passo aqui. Agora, como eu vou finalizar aqui, vou trocar de cor. Então, eu já cortei aqui o meu fio. Depois que eu termino, eu vou puxar aqui, ó. Corta o fio e puxa. Deixa um pedaço pra gente fazer o acabamento. Eu tenho aqui, ó, o primeiro ponto avelã. Eu venho aqui no segundo. Nesse segundo, nessas duas alcinhas, vou levar a agulha lá para trás, vou pegar esse fio, passo aqui por dentro, e aqui eu vou juntar os pontos, ó. E agora, eu passo aqui por dentro desse último. Pego nessa alcinha de trás, puxo o fio e passo ali por dentro. E agora, nós vamos ajustar aqui os pontinhos para ficar dessa forma. Tem que ajustar para ficar do mesmo tamanho aqui todas essas alcinhas. Fica assim. Aqui do lado avesso, a gente esconde esse fio atrás dos pontinhos. Cuidando para não repuxar aqui, ó, tem que ficar sempre o mesmo tamanho, ó. Não dá nem para ver final e início de carreira. Então, eu vou esconder esse fio atrás dos pontinhos e depois a gente faz o nozinho final ali. Distorce o fio, abre aqui, ó, em duas partes, passa atrás de mais um pontinho. Uma dessas duas partes e faço aqui os três nozinhos. Antes de fazer o nozinho ali, aqui ó, eu coloco um pingo de cola. Pode ser cola de silicone, pode ser a cola que você usa aí para fazer os acabamentos. Eu uso a cola jeans e agora eu faço o nozinho. Então, esse nozinho vai ficar colado, não vai ter perigo de soltar. O primeiro nozinho eu não aperto muito para não repuxar aqui, ó, o ponto aqui em cima. E depois faço mais dois. Pode ser dois ou três nozinhos aqui. Como ele já está colado, então não tem perigo de soltar, você pode fazer dois. Corto bem rente ali ao nozinho. E agora eu vou mudar aqui o fio para outra cor, que vai ser o fio laranja. Agora nós vamos para a carreira em ponto alto novamente, que
que são essas duas carreiras, depois ponto a vilã novamente, ponto baixo e depois o bico. Com o fio laranja, eu vou começar aqui em qualquer um dos pontos. Então, você pode escolher qualquer um dos pontinhos aí para a gente começar a próxima carreira. Vou começar fazendo um ponto alto. Então, aqui, ó, eu vou começar diferente, mas você pode fazer o pontinho ali direto na peça já, o nozinho, e começar o ponto. Eu deixo um pedaço de fio aqui sobrando, o fio está atrás ali da agulha, dou duas laçadas aqui, ó, e seguro. E esse fio eu deixo sobrando para o arremate depois. Venho aqui em qualquer um dos pontos e vou fazer o ponto alto. Passo a agulha ali no pontinho. Puxo o fio, aqui eu estou segurando para não escapar, tiro as duas laçadas e depois as duas. E esse fiozinho eu deixo ali para trás. No mesmo espaço, eu vou fazer mais um ponto alto, porque eu vou ter que fazer aumento nesta carreira. Então, eu tenho dois pontos altos. Esse fio agora eu passo lá para trás, aqui por cima desse ponto. E agora eu vou fazer três pontos altos, um ponto para cada ponto de base. Então, o começo ficou assim, ó. Depois, esse fio eu vou esconder atrás dos pontos e fazer o arremate da mesma forma que eu fiz o acabamento ali, o arremate do outro fio. Faço três pontos altos, um ponto para cada ponto de base e depois dois pontos juntos. Três pontos. No próximo, eu faço dois. Então, eu faço três pontos, um aumento, três pontos, um aumento. Essa cor que eu estou trabalhando aqui é a cor 4456. Depois do aumento, faço três pontos altos, um ponto em cada ponto de base. Depois, faço dois pontos juntos. Esta sequência de pontos pode ser alterada também. Então, se você vê que precisa aumentar mais pontos ou diminuir, você pode estar fazendo aí na sua peça. Aqui pro meu está ficando bem retinho desta forma. Três pontos sozinhos e dois juntos. Três pontos sozinhos e dois juntos. Até completar a minha carreira. Finalizando aqui a minha carreira, ó, fiquei com quatro pontos altos, somente aqui. Nos demais, eu tenho três pontos sozinhos. Então, se você chegou aqui no final, sobrou três ou quatro pontos, aqui não tem problema, você pode continuar dessa forma. Meu aqui, ó, fiquei com quatro entre um aumento e o outro. Nos demais, eu tenho três. Finalizo aqui com ponto baixíssimo, nesse primeiro ponto alto. Vou no próximo ponto para iniciar a próxima carreira. Faço um ponto baixo e uma correntinha. Agora, eu não vou fazer aqui aumento sobre aumento, vou fazer um aumento aqui nesse ponto do meio. Então, eu sigo assim dessa forma, fazendo ponto sobre ponto. Quando chega aqui onde tem esses três pontos altos, eu vou fazer o aumento aqui nesse ponto. Dois pontos juntos. Sigo fazendo aqui ponto sobre ponto. Então, aqui eu vou trabalhar um ponto. Dois, três, quatro e cinco. Eu vou fazer aqui cinco pontos altos sozinhos entre um aumento e o outro. Se para o seu ponto você fizer quatro, então você vai fazer um aumento aqui já, ó. Eu fiz com quatro, mas ficou sobrando muito ponto. Então, se eu fizesse com quatro, seria sempre no ponto do meio aqui, ó, onde eu tenho esses três pontos altos. Mas aqui pro meu, eu fiz cinco pontos
altos sozinhos e agora eu faço o meu aumento. Dois pontos juntos. Cinco pontos altos sozinhos novamente. E depois, dois pontos altos no mesmo espaço. Cinco pontos sozinhos. E depois, dois pontos altos juntos. Sigo dessa forma até finalizar a minha carreira. Finalizei a minha carreira, então aqui para finalizar, eu fiz aqui ó, o aumento, daí tenho aqui um, dois, três, quatro pontos, fiquei com quatro pontos aqui no final também. Nos demais, eu tenho cinco pontos entre um aumento e o outro. Próxima carreira, vamos fazer o ponto avelã novamente. Faço aqui então o ponto baixo, subo aqui as duas correntinhas. E faço aqui o ponto avelã com dois pontinhos. Puxo uma vez, dou a laçada novamente e puxo mais uma vez. Tiro aqui essas quatro alcinhas e depois essas duas. Agora aqui eu vou fazer o próximo, eu vou fazer sem correntinha de separação novamente. Então, eu estou nesta carreira. Fiz aqui ele com duas laçadas, o ponto avelã e sem correntinha de separação. Então, terminei o primeiro, vou no próximo ponto e faço o próximo ponto avelã. Dei a laçada, alongo o fio, mais uma vez dou a laçada, vou no mesmo espaço e puxo. Tiro de uma vez e os dois últimos pontinhos. Vou no próximo e faço dessa forma. Em todos os pontos aqui de base da carreira anterior. Eu vou fazer dessa forma até eu finalizar a carreira. Aqui eu terminei o meu último ponto, vou finalizar a carreira. Com ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto onde iniciamos. Faço um ponto baixíssimo. Finalizei aqui a minha carreira, agora nessa que eu vou fazer toda em ponto baixo. Aqui no primeiro ponto, eu faço dois pontos juntos, no mesmo espacinho. Depois, eu trabalho um ponto em cada ponto de base, sem aumentos. Fiz oito pontos baixos. Agora, no próximo ponto, eu faço dois pontos juntos, que será o meu aumento. Então, entre um aumento e o outro, eu fico com oito pontos baixos. Faço oito pontos novamente. Depois faço o meu aumento, que são dois pontos juntos. Então, eu vou seguir nesta sequência aqui até finalizar a minha carreira. Aqui, se você quiser fazer mais pontos sozinhos para depois fazer o aumento, você pode fazer também, porque aqui você vai trabalhando conforme a tensão do seu ponto. Aqui ele tem que ir juntando, ó, esses pontos da carreira anterior para ficar bem retinho aqui a nossa base. Chegando aqui no finalzinho, eu fiz aqui o aumento e oito pontos baixos, deu certinho para fazer oito pontos. Finalizo com ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto onde eu tenho esses dois pontos baixos. Se por um acaso aqui você chegou aqui e deu seis ou sete pontos, não tem problema, pode finalizar dessa forma. E vamos agora fazer o bico, que é a nossa última carreira aqui da nossa peça. Então, aqui, ó, esse bico, ele é múltiplo de quatro, nós precisamos de quatro pontos.
para fazer cada parte desta daqui, que eu fiz aqui, ó, com quatro pontos altos. Então, aqui é o seguinte, se chegou nessa última carreira e não deu múltiplo de 4, por exemplo, aqui no meu eu tenho 170 pontos, então não vai dar múltiplo de 4, vai sobrar 2 pontos. Então, o que que eu sugiro para você fazer? Se sobrou 2 ou 3 pontos. Sobrou um ponto, sobrou dois, sobrou três, dá para você fazer da seguinte forma. Se sobrou um desses aqui, você pode fazer com 5 pontos altos. Ele nem vai dar diferença aqui na sua peça. Se sobrou 2 pontos, aqui de um lado você faz com 5 pontos e ali do outro também, para ficar ali na mesma direção, mais ou menos no mesmo rumo. Então, você vai trabalhar dessa seguinte forma. Se não deu múltiplos aí de 4, dois desses bloquinhos você faz com 5 pontos altos, aqui de um lado e do outro. Se sobrou 3, você divide aí na sua peça e faz aqui, por exemplo, um aqui, depois ali conta mais uma quantidade, outro ali e o outro lá na outra ponta. Vai ficar 3 bloquinhos com 5 pontos altos. Então, como vai sobrar 2 aqui no meu, eu vou fazer quando chegar aqui nessa lateral, ali do outro também, eu vou fazer os 2 bloquinhos com 5 pontos altos. Mas se você chegou aqui no finalzinho e deu certinho, múltiplo de 4, você faz todos eles com 4 pontos altos. Então, eu vou subir aqui 2 correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Vou no próximo ponto, faço um ponto alto. Vou no próximo, faço um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Temos aqui 4 pontos altos. Vou fazer aqui 4 correntinhas. E eu vou virar aqui o meu suplá para o lado avesso. Virei. Aqui onde eu iniciei a fazendo essas 2 correntinhas, eu pego aqui na alcinha, na segunda da correntinha, e vou fazer aqui um ponto baixo. Faço 2 correntinhas e viro para o lado direito. Agora aqui eu vou trabalhar 6 pontos altos dentro desta alcinha de 4 correntinhas. Trabalhei 6 pontos altos sem contar com essas correntinhas iniciais. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos. Tenho o meu primeiro biquinho aqui. Vou ali agora para os próximos 4 pontos e vou fazer 4 pontos altos. Dou a laçada, é sem correntinha de separação. Venho no próximo ponto, é sem pular ponto de base. Faço um ponto alto. Vou no próximo ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Fiquei com 4 pontos altos. Aqui, se você quiser fazer esse leque maior, você pode aumentar aqui essas correntinhas ali que eu fiz a argolinha e faz mais pontos altos aqui. Vou fazer 4 correntinhas, viro o meu trabalho novamente. E agora, aqui, ó, nesse ponto alto, eu pego numa alcinha, faço ponto baixo, subo as 2 correntinhas e viro para o lado direito novamente. Vou trabalhar o outro leque de 6 pontos altos. Fiz 6 pontos altos. Então, vai ficando desta forma aqui, ó. Já é a última carreira aqui do nosso suplá. Vou fazer novamente aqui 4 pontos altos. Um ponto para cada ponto de base
da carreira anterior. Fiz os quatro pontos altos, faço as quatro correntinhas. Viro novamente. Nesse ponto alto, eu pego nesta alcinha aqui atrás do ponto. Faço um ponto baixo, faço duas correntinhas. Venho aqui para o lado direito novamente e trabalho nesta alcinha. Seis pontos altos. Vou fazer assim até eu finalizar a carreira. Lembrando que aqui no meu, eu vou ter que fazer dois bloquinhos com cinco pontos altos. Quando chegar nessa base aqui, ó, eu estou fazendo com quatro. Depois ali, eu vou fazer um com cinco. Então, eu vou fazer alguns aqui. Depois, quando chegar para fazer com cinco, eu volto para vocês verem que vai ficar igual. Da mesma forma que eu estou fazendo aqui. Vai mudar somente ali a quantidade de pontos altos ali no bloquinho de base. Então, aqui eu vou fazendo desta forma. E vai ficando assim, ó. Então, aqui, como no meu sobrou dois pontos, porque eu tenho 170 pontos, como que vai ficar dois pontos? Então, esse bloquinho eu vou fazer com cinco pontos altos. Então, eu venho aqui, trabalho normal, ponto sobre ponto, só que por cinco vezes. Vou ficar com cinco pontos altos aqui. Ficando desta forma. Vou fazer aqui as quatro correntinhas da mesma forma que eu fiz nos outros para ficar do mesmo tamanho. Se você for fazer todos os bloquinhos com cinco pontos para não ficar repuxado, você tem que fazer aqui com cinco correntinhas. Vou continuar com quatro porque vai ser só dois bloquinhos que eu vou trabalhar desse jeito. Trabalhei as quatro correntinhas, vem no último ponto aqui, ó, normal. Pego ali naquela alcinha e faço ponto baixo, duas correntinhas, venho pro lado direito, ó, como ele não fica repuxado aqui, fica normal aqui, ó. Faço seis pontos altos. Depois eu continuo com os bloquinhos de quatro pontos altos. Fiz os quatro pontos, faço quatro correntinhas. Viro aqui o meu suplá pro lado avesso, faço um ponto baixo aqui nesse último ponto, duas correntinhas. E seis pontos altos. Sigo assim até finalizar a carreira. Lembrando que aqui no meu eu preciso fazer mais uma vez o bloquinho com cinco pontos altos. Então, depois que eu trabalho uma certa quantidade aqui, quando eu chegar mais ou menos ali, eu faço com cinco pontos novamente, ó. Nem dá pra gente notar aqui ele no meio sendo aqui com cinco pontos. Então, não tem problema se você precisar fazer. Vou continuar assim. Quando estiver finalizando a carreira, eu volto para a gente fazer o arremate. Então, aqui no meu, eu estou fazendo com múltiplo de 4. Se você quiser fazer com 5, você vai fazer todos com 5, mas você vai ter que fazer aqui com 5 correntinhas. Eu fiz assim com 4 para ficar menorzinho, mais juntinho aqui, ó. Fica mais delicadinho. Mas se você quiser fazer aqui com cinco pontos,
altos aqui nesse bloquinho, você faz os 5 pontos, 5 correntinhas, vira da mesma forma que no outro, e aqui você faz 7 pontos altos, aumenta um pontinho aqui. Ele vai ficar mais cheinho aqui o bico. Então, aqui nessa peça, se eu quiser fazer ele por 5, ele vai dar certinho. 5, 5, 5 até o finalzinho. Mas como eu tinha feito ali no outro por 4, que eu achei melhor, eu até fiz um teste ali com 5, mas eu achei que ficou muito para fazer para todos. Então eu continuo aqui no meu até eu finalizar a minha carreira. Aqui eu já trabalhei toda a minha carreira e agora cheguei ali onde a gente precisa fazer o arremate. Fiz os 6 pontos altos, finalizei o ponto. Agora eu vou cortar aqui o meu fio, vou deixar um pedacinho para eu fazer o finalzinho ali. Depois que eu cortei, eu vou puxar aqui o fio. Então aqui ó, eu tenho 6 pontos altos, finalizei o último ponto, cortei o fio e puxo. Agora eu venho aqui ó, nesse segundo ponto. Tenho as correntinhas iniciais, que é o meu primeiro ponto. Venho aqui no segundo, pego nas duas alcinhas aqui ó, do ponto. Estou trabalhando aqui ó, do lado direito do meu suplá. Esse fio que eu cortei, eu passo aqui por dentro dessas duas alcinhas. E aqui eu vou juntar esses pontinhos, ó. Pra ficar da mesma forma que ali nos outros. Agora, esse fio eu vou passar ali por dentro do último ponto alto que eu fiz. Então, eu venho nesta alcinha aqui de trás. Vou inserir a minha agulha de trás aqui pra frente. E vou passar esse fio aqui dentro. E agora eu vou ajustar aqui o ponto para ficar do mesmo tamanho ali que os outros. Desta forma. Agora eu venho do lado avesso e vou esconder esse fio atrás aqui de alguns pontinhos. Aqui eu vou pegar uma agulha menor para ficar mais fácil. Então vou pegar uma agulha 3. E vou esconder aqui, ó, atrás dos pontos, esse fio. Depois eu vou ajustar ali o pontinho onde a gente fez ali no ponto para finalizar a carreira. Então aqui eu venho, ó, e agora eu vou ajustar, ficando desta forma aqui. Depois que eu escondi aqui atrás de alguns pontinhos, eu vou distorcer o fio da mesma forma que eu fiz ali no outro. Em duas partes. Venho atrás aqui do pontinho. Passo o fio ali por dentro. Pingo a cola, faço os 3 nozinhos. Pingo a cola ali, antes de fazer o nozinho. Faço os 3 nozinhos e depois eu corto ali o excesso do fio. E vai ficar então dessa forma aqui o nosso suplá. Em breve eu estarei fazendo a videoaula aqui do porta-copos. Para quem já tem prática, aqui eu fiz o ponto avelã da mesma forma que eu iniciei aqui no suplá. Só que eu fiz com 12 pontos altos, então eu tenho 12 pontos avelã. Depois eu fiz aqui, ó, 4 pontos baixos. Em cada espacinho aqui dessas 3 correntinhas, pode ser 2 a 3 correntinhas. Fiz 4 pontos baixos, então aqui deu certinho o múltiplo de 4, não faltou e nem sobrou nem um pontinho. E aqui eu fiz com meio ponto alto, para não ficar tão grande o meu porta-copos. Então eu fiz 4 meio ponto alto, fiz as 4 correntinhas, virei. Subi 2 correntinhas e fiz 6 meio ponto alto. Então, essa carreira aqui, o bico do acabamento, eu trabalhei em meio ponto alto toda a carreira para que o meu porta-copos ficasse aqui de um tamanho bem legal, não ficasse tão grande. Eu testei fazer aqui com ponto alto, achei que ficou muito grande aqui,
e eu achei que ficou melhor dessa forma aqui. Mas em breve estarei fazendo a videoaula bem certinha aqui para vocês. Então, eu agradeço a vocês pelo carinho e atenção e até a nossa próxima videoaula.